Boa noite, graça e paz, tudo bem? Sejam bem-vindos. Hoje, de uma maneira especial, ou melhor, diferente, né? Hoje nós não estamos pelo nosso link do YouTube, estamos em transmissão ao vivo pelo Facebook e pelo Instagram, IBBN Sorocaba. Procura lá nas duas redes sociais, tá bom? Quem está aí no nosso WhatsApp, no IBBN News, nós mandamos o link de transmissão do link ao vivo. Aí você acessa direto por lá, ok? Já está aberto o nosso chat e você pode já fazer o seu pedido de oração, que nós vamos orar aqui depois da mensagem, no final desse programa, Tempo de Esperança. A gente vai orar. Manda seus pedidos, manda seu testemunho, manda sua gratidão, manda o que Deus fez, como você, como Deus cuidou de você. Escreva lá, dá seu testemunho. E a gente vai orar agradecendo, vamos pedir e vamos agradecer, tá bom? Nós fomos abençoados com algumas cestas básicas. Estamos aqui com algumas para disponibilizar para algumas famílias que estão precisando. E nós gostaríamos de dizer o seguinte para você. Muita gente tem procurado a gente, a igreja, para fazer doações, ajudar e tudo mais, graças a Deus pela sua vida. Agora, deixa a gente fazer só um pedido especial, se possível. Sabe o que você pode ajudar agora, neste momento? Com estas cestas que nós recebemos, nós gostaríamos de entregar junto com estas cestas, leite. Então, se você tem condições e pode ajudar, oferta leite, você pode trazer aqui na igreja, de segunda a sexta-feira, no período da tarde, da 1 da tarde até as 5, que a nossa secretaria está aberta aqui nesse horário, ou de segunda, quarta e sexta, o período comercial, o dia todo. A gente está com a nossa zeladora aqui, a Ivanilde, e ela está aqui na segunda, quarta e sexta, você pode trazer aqui e fazer a sua doação de leite, tá bom? Olha só. Como eu falei agora há pouco, a gente está aqui numa transmissão diferente hoje, pelo Face e pelo Instagram. Então, amanhã, que a gente tinha programado uma live das nossas células pelo canal do YouTube, a gente ia fazer um momento bem especial, segura aí, que a gente não vai fazer amanhã. Então, a gente está resolvendo aí a questão do nosso canal do YouTube. Semana que vem volta, tá bom? E aí a gente anuncia um novo tempo, talvez semana que vem mesmo, mas a gente anuncia nos nossos canais de comunicação. Então é isso. Vamos orar e vamos adorar ao Senhor? Vamos juntos. Feche os teus olhos aí. Pare agora onde você está, o que você está fazendo. Senhor Deus, depois de um dia de tantas coisas, de tantas realizações, de correria, Senhor Deus, para muitos, agora a gente para poder adorar, cultuar ao Senhor e declarar que o Senhor é a luz do mundo, que o Senhor é o Deus da esperança. Então recebe o nosso culto. Recebe a nossa adoração e, ó Deus, ministra em nós nessa noite. Usa a palavra para encher a nossa alma, encher o nosso coração. Recebe a nossa adoração agora em nome de Jesus. Amém. Vamos adorar? Vim para adorar-te, vim
totalmente amável, totalmente digno, tão maravilhoso para mim. Eterno Rei, exaltado nas alturas, glorioso nos céus, humilde vieste a terra que criaste, por amor pobre se fez. Vim para amável, totalmente digno, tão maravilhoso para mim. Pai, nós viemos te adorar, vim para adorar-te, vim para prostrar-me, vim para dizer que tu és meu Deus, és totalmente amável, totalmente digno, tão maravilhoso para mim. É de coração que eu disser num hino de louvor a Jesus de Nazaré. Se as palavras assim, Senhor, recebe o meu louvor, é de coração, é de coração, e é de coração tudo que eu disser num hino de louvor. Se as palavras não mostrarem como é grande a minha gratidão, mesmo assim, Senhor, recebe o meu louvor, é de coração, como descrever. Vai de leste a oeste e nunca mais vai terminar.
sabes quem eu sou. Não há como me esconder de ti, tu sempre sabes onde estou. E é de coração tudo que eu disser. De louvor a Jesus de Nazaré. Se as palavras não mostrarem como é grande a minha gratidão, mesmo assim, Senhor, recebe o meu louvor. É de coração. Não vou esquecer. Não vou desprezar. O amor que tu me revelaste ali pra me resgatar. Conheces bem, sabes quem eu sou. Não há como me esconder de ti, tu sempre sabes onde estou. É de coração tudo que eu disser. Nazaré. Se as palavras não mostrarem como é grande a minha gratidão, mesmo assim, Senhor, recebe o meu louvor, é de coração. Mesmo assim, Senhor, recebe o meu louvor, é de coração. Muito bem-vindo, muito bem-vinda ao nosso encontro, ao nosso programa Tempo de Esperança. Nós estamos aqui, Igreja Batista Boas Novas, em Sorocaba, para um tempo de adoração, de louvor e de ministração da palavra. E eu queria já pedir para você abrir a sua Bíblia lá no Evangelho de Lucas, no capítulo 6. Eu vou falar no capítulo 6, assim. O total dos versos é do 27 ao 38, mas eu vou me ater ao 38, tá bom? Inclusive, vou ler agora só o 38, mas dá uma olhadinha na sua Bíblia aí, abre a sua Bíblia para você acompanhar, porque é assim, né? Olho na Bíblia, interesse no coração, e o Espírito Santo vai revelando a palavra no nosso coração. E hoje eu quero falar sobre o tema, é tempo de repartir. Então, eu vou ler o verso de número 38. Olha só. Dai, e ser-vos-á dado, boa medida, recalcada, sacudida e transbordante. Vos deitarão no vosso regaço, porque com a mesma medida com que medirdes, também vos medirão a todos vós. Tempo de repartir. Repartir, doar, compartilhar, gera felicidade.
É. Gera bem-estar. Bem-estar e felicidades tão necessários para esse tempo nosso de epidemia, de quarentena, para os nossos pânicos, para as nossas angústias. Eu até diria que repartir, que doar, é um antídoto para tudo isso. É um antídoto para a nossa solidão nesse tempo de isolamento. E como Jesus já sabia disso, mas faz pouco tempo que houve uma grande pesquisa científica que provou que uma das fontes da alegria e da felicidade é você sempre agir a favor de outras pessoas. Repartir. Doar como uma fonte de bem-estar. Mas Jesus já sabia dessas coisas. Por isso que, num determinado momento, o apóstolo Paulo cita uma palavra de Jesus quando ele diz assim: mais bem-aventurada coisa é dar do que receber. E essa palavra bem-aventurada é exatamente essa ideia de sensação de bem-estar. E aqui no texto que eu li para vocês, de Lucas, capítulo 6, verso 38, eu queria falar rapidamente com vocês sobre dois princípios que, na minha ótica, saltam desse texto. O primeiro princípio eu vou chamar de o princípio da semeadura. Mas eu estou falando de desprendimento pessoal mesmo. Eu estou falando da ideia de tirar de si para repartir com o próximo. Você viu que o texto começa simplesmente assim: dai. Dai. É um verbo bem claro, é uma ação sugerida de Jesus que é muito clara. Reparta. Doe, semeie no coração e na vida do teu próximo. Aí, a pergunta sempre fica assim, né? Como assim? Dar o quê? Doar o quê? O que que Jesus está querendo? Bom, primeiro fato, Jesus quer uma vida melhor para você e Jesus quer uma sociedade melhor, uma sociedade onde a convivência ela é mais satisfatória. Então, quando eu pergunto assim, semear o quê? Que semente eu vou semear? Eu vou me desprender do quê? Eu vou doar o quê? Aí não tem jeito. Nós temos que olhar o texto inteiro. Por isso que eu falei para você olhar do verso 27 até o verso 38. Porque são nesses versos anteriores que Jesus dá dicas para a gente sobre que história é essa de dar, de semear. Jesus fala, por exemplo, a respeito de amor. Olha só o que ele fala. Vós amem os vossos inimigos. E ainda tem uma coisa forte aqui, né? Porque amar aquelas pessoas que a gente gosta é fácil. Mas Jesus, ele deixa bem intenso esse assunto. Amem, amem os vossos inimigos. Ele não fala assim, inclusive os vossos inimigos. Ele fala, amem os vossos inimigos, inclusive os vossos amigos. Então, semear amor. Jesus fala de atos de bondade. Olha, ainda aqui no verso de número 27, ele diz assim, fazei o bem aos que vos aborrecem. Então, semear o quê? Ações de bondade. Aí você fala assim, ah, mas eu estou mesmo querendo que esse negócio passe. Mas você já parou para pensar se demorar 4 meses, 5, 6? Aí você vai ficar esperando passar? Ou quem sabe você fala assim, ah, mas eu não tenho nada para dar. Ah, não tem? Será que você não tem um sorriso para dar? Será que você não poderia pensar um pouquinho mais nos seus amigos, naquelas pessoas que você gosta, e fazer uma ligação? Será?
Sim, há um ato de bondade que você pode fazer. Olha só que Jesus fala um pouco mais ainda. Ele diz assim: abençoem os que vos maldizem. Olha só, Jesus convida você a semear, a doar. E eu já falei aqui três coisas. Já falei, ó, semeie o amor, semeie bondade, semeie bênção. E ainda Jesus fala assim: orem por eles, orem pelas pessoas. Jesus também fala a respeito de misericórdia. Aqui no verso de número 36, nós temos assim: sede, pois, misericordiosos, como também vosso Pai é misericordioso. É bem assim que Jesus fala. Semear amor, semear bondade, semear bênção na vida das pessoas, oração, misericórdia, compreensão. Essa parte da compreensão aqui, eu entendo que é difícil. Mas olha só, diz assim: não julgueis e não sereis julgados, não condeneis e não sereis condenados. Ele diz assim: perdoai uns aos outros. Então, é assim, a questão do julgamento aqui, que Jesus fala, é compreensão. É claro que a gente julga. Na verdade, a gente discerne as coisas. A própria Bíblia fala assim a respeito daqueles que são falsos profetas, que a gente tem que discernir, julgar o que é certo ou errado e abandonar. Mas o que Jesus está dizendo aqui é diferente. Porque Jesus está falando assim que a gente não deve tratar as pessoas ou julgar as pessoas com maldade no coração, com depreciação à pessoa. Semeia o perdão. É bonito esse texto de Jesus, porque o verso 38, como eu li para você, ele diz assim: dai, dai. E eu estou dizendo, é tempo de repartir. E eu estou também dizendo que repartir, que dar, que semear, que doar, gera a felicidade que nós precisamos, gera o bem-estar que nós precisamos como antídoto para esse tempo de isolamento, para a gente abandonar a angústia que pode tomar conta do nosso coração, porque isso é fazer o bem para as pessoas, independente de qualquer situação. Jesus sempre falou a respeito desse assunto. Eu vou ler um texto para você, que é para você não ter dúvida sobre isso que Jesus está propondo para a gente. Olha só, Paulo escrevendo ao pessoal de Corinto diz assim: eu digo isso para vocês, o que semeia pouco, pouco também ceifará. E o que semeia com abundância, em abundância também ceifará. Bem assim. Então, essa parte aqui que o apóstolo Paulo dá de ensino para o pessoal de Corinto, é bem parecido com o que eu estou falando, né, desse princípio da semeadura. Semeia, semeia, reparta. E é Jesus quem está falando, doe. E eu tenho como propósito de vida ensinar você a obedecer o que Jesus está ensinando. E ele está ensinando para você. Quer se sentir melhor, quer estar bem? Reparta. Doe. Doe tempo, doe um sorriso, né? Mas o segundo princípio aqui do nosso texto é o princípio da reciprocidade. Porque você percebeu que o princípio da semeadura é só esse aqui, ó, dai. Agora, o princípio da reciprocidade diz assim: e ser-vos-á dado. Boa medida, recalcada, sacudida e transbordante. Esse princípio da reciprocidade, ele é muito bonito, muito interessante, mas ele também tem os seus perigos. Por quê? Porque a Bíblia não apresenta esse princípio da reciprocidade como uma regra de troca. Porque se você for fazer as coisas para as pessoas
como regra de troca, sabe o que vai acontecer? Você vai se frustrar. Sabe por quê? Porque às vezes você vai começar a dizer para as pessoas que elas são ingratas por causa daquilo que você faz. Mas você faz para as pessoas ou você faz para Deus? Para quem que você faz? Então, nesse princípio da reciprocidade, a gente não faz aguardando o retorno das pessoas. Mas é uma coisa muito legal de fazer. Por quê? Porque a recompensa vem do próprio Deus. Jesus fala assim, dai, ou seja, reparta, doe, seja generoso. Mas, quando ele fala assim, ser-vos-á dado, então, eu tenho para dizer para você, que quem vê aquilo que você faz de verdade, de coração, é o próprio Deus. Por isso que eu vou ler de novo, aqui, 2 Coríntios. Olha o que diz. E Deus é poderoso para fazer abundar em vós toda a graça, a fim de que, tendo sempre em tudo, toda suficiência, abundeis em toda boa obra. Então, Jesus fala assim, seja generoso, é tempo de repartir. Se você fizer isso, você vai ter bem-estar. Então doe. Doe amor. Doe atos de bondade. Abençoe as pessoas. Ore pelas pessoas. Seja misericordioso com as pessoas. Seja compreensivo com as pessoas. Perdoe as pessoas. E ser-vos-á dado. Boa medida. Né? Boa medida. Sacudida, recalcada, transbordante. Eu tenho um senhorzinho e uma senhorinha lá no meu condomínio que eu adotei eles para ajudá-los. Então, eu sou responsável por comprar pão para eles. Eu até brinquei com o pessoal da igreja, de um grupo que eu participei na sexta-feira, que alguém disse assim, a noite do sábado para o domingo, ela vai ser a mais fria do ano. Aí eu brincando com a turma lá, falei assim, não tem problema, porque domingo de manhã eu não vou na igreja mesmo. Né? E é verdade, porque nós não temos tendo culto, né? Nosso culto é online agora, né? Bom, tudo sem, brinquei com o pessoal, mas aí quando chegou sábado à noite, o pessoalzinho lá mandou uma mensagem para mim, você pode pegar pão amanhã cedo para mim? Aí, né? Eu falei, claro que posso, pode contar, 8 da manhã o pão vai estar na sua mesa. E foi bem assim, né? Mas eu estou contando a história deles por causa do seguinte. Ele sempre pede para mim comprar 10 reais de pão. Então eu vou lá no lugar que ele recomenda e compro 10 reais de pão. São 2 sacos de pães. E o projeto é que venha naqueles 2 sacos pelo menos 23 pãezinhos. Mas para isso acontecer, a atendente tem que colocar um pãozinho por pãozinho lá. Aí falta um lugarzinho, sabe o que ela faz? Ela dá uma ajeitada, uma sacudida. E na hora que ela fecha o saco de pão, fica até a boca. Né? Eu fico, quando eu li esse texto, eu pensei nesse negócio, porque é bem assim, né? Os sacos vêm cheios. Né? Vêm cheios, não cabe mais nenhum pão. Né? Mas também todos os lugares estão ocupados. Essa ideia assim, de que Deus... Ele sabe cuidar dos seus. Ele sabe abençoar os seus com boa medida. Ele, quando abençoa, ele faz isso transbordando. Então, esse versículo da palavra de Deus, baseado nos outros anteriores, eles trazem para mim esses 2 princípios. O primeiro princípio do desprendimento pessoal. Lembra daquela propaganda lá? Desapega, né? É o princípio da semeadura. Né? E depois esse princípio da reciprocidade. E essa reciprocidade, ela vem do próprio Deus. É Ele que faz. É Ele que abençoa. É Ele quem cuida. Então Jesus ensina isso para você. Só que você, sozinho, não consegue fazer.
Você precisa de Jesus. É por isso que isso aqui tem a ver, assim, quando Jesus ensina, tem a ver com o próprio caráter de Jesus. E ele está expondo o caráter dele, ele está dizendo para você, faz isso. Mas para fazer isso direitinho, você precisa, sabe o quê? Você precisa caminhar com Jesus. Porque não pode depender de mim, de você, não pode depender das pessoas. Nós somos frágeis, nós somos falhos. Mas com Jesus é diferente. Quando nós fazemos por Jesus e para Jesus é diferente. Então faz uma coisa. Entrega sua vida a Jesus. Caminha com Jesus. Creia em Jesus. E aprenda a obedecer o que Jesus tem ensinado. Como eu disse, isso é antídoto para a angústia que esse tempo produz para a gente. Bem-aventurado, é assim, satisfeito, com bem-estar. Então, é tempo de repartir. Dai e ser-vos-á dado. Posso orar por você? Enquanto eu vou orar por você, o nosso pessoal vai vir aqui porque nós vamos ter também um tempo de intercessão agora. Vamos? Deus, é bom demais poder estar conversando contigo, Pai, agora, à luz da tua palavra. O Senhor é Deus generoso. O Senhor tem sido generoso na minha vida, desde o começo dela. E o Senhor quer que a generosidade flua de mim, mas também flua de cada pessoa que está ligado com a gente agora, ouvindo, assistindo. Contigo, ó Deus, nós podemos fazer um mundo melhor. Contigo nós podemos adotar essa lei do desprendimento, da semeadura, com a certeza de que o Senhor mesmo, vai cuidar da questão da lei da reciprocidade, porque o Senhor sabe ser bondoso, o Senhor sabe ser generoso. Eu peço que o Senhor abençoe, ó Deus, cada pessoa que está do outro lado, para que agora mesmo, assim que terminarmos aqui o nosso culto, comece a descrever e a fazer atos de bondade, a ser generoso, a dar, a doar, a semear. Em nome de Jesus. Amém, Senhor. Amém. Vamos lá, agora nós temos o nosso tempo de intercessão. Olha a turma chegando aqui, ó. Eita, vou ficar em pé aqui, senão parece que eu estou na terceira idade já, não é? Não é? Vamos lá, Carlão. Boa noite, você que está com a gente, cultuando ao Senhor pelo Facebook, também pelo Instagram. Isso aí. Nós temos agora alguns pedidos que chegaram para a gente aqui. São pouquinhos, então eu vou ler aqui rapidinho. Olha só, a Eva pede oração pela amiga Elis Tóquio. O Sato pede oração pelo Ariel, que também teve aí, os dois perderam entes queridos, né? A Arlete pede oração pela Camila, que está em tratamento. A Damares pede oração pelo seu tio, Joaquim, que também está internado. O Roberto Takemoto agradece a Deus pelo cuidado de Deus na sua vida, na sua família, e pede oração pela igreja, pede oração pelos funcionários da área de saúde. Amém. A Helena também, a Helena Azevedo, agradece a Deus porque fez um exame e deu tudo certinho. Amém. Graças a Deus. Que alívio. A Tati e o Luiz Felipe também pedem oração lá pelos nossos irmãos de Araguaiana, Tocantins. A turma está longe, hein? Ó. E o Moisés também pede oração pela sua irmã, Fátima, que também está doente. Muito bem. Nós vamos orar agora, nós vamos buscar ao Senhor. Né? Mora. E se você pode aí, meu querido, eu gostaria que você parasse aí, você está paradinho aí, cultuando ao Senhor na palavra, e também agora que você busque ao Senhor, você clamasse ao Senhor agora, intercedendo pelos pedidos, intercedendo pela nossa nação, pelos nossos amigos, nossos familiares. Vamos Amém. Fazer isso? Amém. Pai querido, nós queremos te agradecer neste momento,
te agradecer, ó Deus, porque o Senhor está no controle de todas as coisas. É verdade. Obrigado, Pai. Obrigado porque, sabendo que o Senhor está no controle de todas as coisas, que o Senhor é um Deus amoroso. É. Nós enfrentamos dificuldades, mas o nosso coração se tranquiliza. Uhum. Obrigado, Pai querido. Verdade. Obrigado porque a presença do Senhor tem dado direção aos nossos irmãos. Obrigado. Tem trazido, ó Pai querido, sustento para a mesa. É, sim. Tem, ó Deus, acalmado corações, ó Deus. Amém, que estão, Senhor, tão amargurados, que estão doentes, ó Deus. Amém, Senhor. Obrigado, Senhor. Obrigado porque para o Senhor não há impossíveis e por causa disso nós engrandecemos o Teu nome. É verdade. Senhor. Nós intercedemos agora, meu Pai, por nossos irmãos queridos, ó Deus, que têm familiares que estão no leito, ó Deus, dos hospitais, em tratamento em suas casas. Por favor, Senhor, vem de encontro, Pai querido, com essas pessoas, ó Deus, e traz cura, traz restauração. Amém, Senhor. Por favor, Senhor, nós buscamos a Ti e nós clamamos ao Senhor, porque nós cremos que o Senhor pode curar. Verdade. Que o Senhor é capaz de fazer coisas além daquilo que nós pensamos e daquilo que nós imaginamos, ó Deus querido. Por favor, vem de encontro e produz, ó Deus, no meio dessa loucura, ó Deus, produz calma, produz tranquilidade. É verdade, Senhor. Produz paz de espírito, meu Senhor. Por favor, fale em cada coração. Amém, Senhor. Por intermédio da Tua palavra, Deus, por intermédio das circunstâncias. Por favor, Senhor. Uhum. Por favor. Que os nossos amigos, ó Deus, os nossos vizinhos, assim, conhecidos, ó Deus, e até mesmo aqueles que não são, que estão na frente de trabalho, ó Pai querido, por favor, concede forças, ó Deus. Amém, Senhor. Fortalece as mãos, fortalece o ânimo, ó Deus, para poder enfrentar as lutas. Amém, também, Senhor, aqueles que ficam em casa, ó Deus. Ó Deus. Que haja tranquilidade, que haja, ó Deus querido, da paz que vem do Senhor, a paz que, aquela que excede todo o entendimento. Sim. Que mesmo com circunstâncias, com sentimentos contrários, diferentes, nós não entendemos a paz do Senhor. Verdade. Mas ela inunda o coração, a mente. É verdade, Senhor. E isso é produzido pelo Espírito do Senhor e pela Tua palavra. E nós rogamos isso pela Tua igreja, Pai querido. Por favor, recebe nesse nosso tempo também como adoração ao Senhor, reconhecendo que nada escapa das Tuas mãos e por isso nós podemos buscar ao Senhor e podemos nos acalmar, porque a nossa esperança está no Senhor. Bem, Senhor. Obrigado, Pai querido. Nós falamos isso, nós clamamos em nome de Jesus, nome nosso de Jesus. Senhor. Amém. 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 Muito bem, muito bem. Estamos chegando aí na parte final, mas aquele negócio lá de amanhã. Repete, porque temos que falar para o povo como é que vai ser amanhã. Repete. Gente, ó, amanhã nós tínhamos programado uma live das células aqui pelo nosso canal do YouTube. Preste atenção, tá bom? Você que está no Insta, você que está aí no Face, nós não faremos a transmissão com todas as células amanhã daqui. Como a gente falou aí, a gente está resolvendo a nossa transmissão do YouTube. Semana que vem está resolvido. Amanhã nós temos as nossas células normais com seus links. Mas preste atenção. Nós vamos divulgar amanhã no IBBN News, nosso canal de WhatsApp, links novos das células, tá bom? Nós vamos alterar os links de acesso. Nós mudamos a plataforma de entrada para ficar mais fácil para você entrar, tá bom? Então, amanhã, 8 horas da noite. Todo mundo amanhã, cada um na sua célula, ou escolha uma célula, vamos com a gente, tá bom? Vamos com a gente. E também tem uma coisa que, né, acho que sábado, né? Os nossos jovens vão fazer o Plus, uma live do Plus. Eles não têm ainda as propagandas, mas depois eu pego no pé deles, ao vivo assim, né? É,
mas vai sair, então se prepara aí sábado a partir das 20 horas para o nosso plus dos nossos jovens. Ó, tem alguma coisa? Tranquilo. Não? Ó, que dia que é hoje mesmo? Hã? 27. Dia 27. 27. Ó, nossa gratidão à Igreja Batista Boas Novas, aos irmãos, à nossa comunidade. Porque, assim, por meio da generosidade dos irmãos, o Senhor deu para a gente sustento para todo o mês de maio. Graças a Deus por isso. Amém. E esse mês de maio foi o mês em que nós também conseguimos ajudar um maior número de famílias do que o normal. Graças a Deus. Já fizemos. E o que é legal é que, assim, vai fechar o mês de maio e a gente já tem bastante coisa para ajudar as famílias no mês de junho. Então, nossa gratidão, continue assim, generosidade diante do nosso Deus. E eu falo da nossa comunidade, mas eu sei que tem bastante gente que tem participado desse projeto. Tem gente nova que tem participado desse projeto. Recebe aí nossa gratidão, tá bom? Nosso muito obrigado para todos vocês. Fala tchau para o povo, então. Tchau, tchau. Que Deus te abençoe. Isso aí. Tem que falar agora em duas câmeras. Uma ali, o Insta. Tá ficando chique, viu? Ó. Né? E a outra ali, ó. Tá lá. Gente, domingo teremos nosso culto aqui às 19 horas, tá bom? E vai ser pelo Facebook e pelo Instagram nosso, IBBNSO, tá bom? Então, na mesma condição de hoje, nós temos nosso culto domingo aí. O YouTube, semana que vem. Deus te abençoe, fique na paz, viu? Amém. Ó, show. Bom fim de semana, muita coberta, tá bom? Tá frio, né? Leitinho quente. Chocolate quente, sopa, tá bom? Eu vou para casa agora e tem uma sopa de ervilha lá. Não é assim, aquela coisa que eu falo assim, que maravilha. Não, é gostosa a sopa, mas eu gosto de outras coisas, né? Olha lá, Maristela xingando eu lá no sofá. Um beijão, viu? E Deus te abençoe. Na paz do Senhor Jesus. Vamos louvar ao Deus eterno. Olha lá, Tiago já apareceu lá. Vambora. As suas maravilhas, o que grande é o Senhor.
estão diante dele. Força e formosura no seu santuário, glória e majestade estão diante dele. Força e formosura no seu santuário.